Fala galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Drigoi Gamer, galera. Estamos aqui com mais um vídeo, galera. E hoje estamos aqui, galera, no Era of Terror, galera. No Era of Terror normal com o nosso para, galera. Que é o mesmo para que a gente cresceu no último episódio, galera. De Era of Terror. Que no último episódio a gente tava crescendo até adulto. Deixa eu apertar aqui H pra vocês acompanharem a minha fome, que eu vou ter que agora beber, né? Então, galera, agora vamos continuar aqui com a nossa vida adulta. Só vou diminuir um pouco os gráficos aqui para o jogo não travar tanto. Mas eu não vou diminuir tanto, não, porque senão eu não vou conseguir enxergar nada. O problema é que tá de noite, véio. Vocês sabem que eu odeio a noite desse jogo. Mas pelo menos tem visão noturna, né? Porque eu fiquei sabendo, que não era Off Terror. Não era Off Terror, não. No primeiro Extension Revamp, eles tiraram a visão noturna por algum motivo. Não sei por quê. Não sei se é porque era ruim a visão noturna, não é porque eles estão melhorando, eu não sei. Mas cara, eu não vou voltar a jogar o Pre-Ol Extension Revamp se eles não colocarem a visão noturna, velho. Porque eu não vou conseguir jogar aquele jogo naquela escuridão do caramba, velho. Não vou enxergar nada. Não dá pra jogar aquele jogo sem visão noturna. Mas enfim, vamos então aqui comer. Que já estamos aqui na vida adulta, bora aproveitar que estamos adultos, né? Só que o problema é que eu não vou conseguir. E o problema é que eu tô no servidor, galera, que é grande, que tem bastante gente, ou seja. Isso significa o quê? Que eu posso encontrar muitos predadores, né, cara? A maioria pode estar de carnívoro, então eu posso ter que tomar muito cuidado. Aliás, é muito raro quando eu encontro alguém da mesma espécie que eu que vai me ajudar, porque, cara, sempre. É porque a galera não gosta, não deve gostar muito de jogar de para, né? Então, por causa disso, a galera gosta mais de jogar de carnívoro, né? Então é difícil. Principalmente de Rex, né? Então eu posso tomar. Então eu tenho que tomar muito cuidado. Mas eu não vou me alimentar porque o que eu preciso mais me preocupar é minha sede. Ficar na minha sede ali. Então eu vou ter que ir pro pântano, porque é o único lugar onde eu posso beber água. Então eu tenho que torcer para que não apareça um bicho lá. Que eu não posso me matar por esporte, que é bem sacanagem ainda, né? Mas pelo menos ele pode me matar por comer. Mas, cara, esse jogo aqui, cara, é um jogo que você tem que esperar o dinossauro crescer, cara. Então, acho que provavelmente eu vou ficar muito pistola se eu perder esse dinossauro. Mas ele não demora tanto assim pra crescer. Mas o problema é que eu tô gravando um vídeo, velho. E eu não vou começar tudo de novo e o vídeo ficar gigante de novo, velho. Pelo amor de Deus, né? Eu mal comecei o vídeo, só já morri já por causa de um eco que estava escondido aqui. Não duvido que vai aparecer algum predador aqui, velho. Vamos beber aqui. Bebe. Não dá pra segurar, tem que ser um clique por vez. Um clique não, né? Uma apertada de botão por vez. Cara, de noite é muito mais tenso, velho. Vai fazer o quê, cara? Faz parte do jogo. Mas enfim. Essa é a terceira vez, galera, que eu tô tentando gravar esse vídeo, galera. Porque, cara, a primeira eu tava tentando gravar, só que quando eu tava tentando gravar, eu acabei bugando meu para na água, velho, dali do mar. Porque eu esqueci que os modelos desses dinossauros ainda não ficam corrompidos quando entram em contato com a hitbox da água, velho. Eu sempre esqueço que a hitbox da água sempre buga tudo, velho. Pera, pera, pera. O problema é que se para, ele demora um pouco para desacelerar, né? Vamos beber um pouco aqui, porque a nossa sede não tá cheia, não. Pera. E galera, apesar de a gente ser um hadrossauro grande e tal, a gente não é grande, né? Grande, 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 que nem um edmontossauro, mas a gente é fraco. Ou seja, a gente é morto por um Rex facilmente. Se eu fosse um edmontossauro, eu não ia me preocupar nem com Rex, porque eu sei que o edmontossauro ele mata Rex facilmente. Mas agora o para, velho, já é outra história. Mas enfim. Aí galera, um outro motivo, eu sei que eu já falei isso umas tantas vezes, já expliquei várias vezes porque eu não tô postando vídeo assim com tanta frequência, mas agora eu vou ter que ser mais sincero, galera. Nessa época que eu tô passando, galera, eu estou mais preocupado em cuidar da minha vida, do que eu sou, da minha pessoa que eu sou, do que assim, do meu canal. Mas isso não significa que eu vou abandonar meu canal, que eu vou desistir do meu canal e ficar mais na minha vida. Não, galera, eu ainda vou continuar postando vídeo. Só que eu tô passando por muitos problemas na minha vida e eu preciso superar esses problemas, cara. Eu preciso cuidar da pessoa que eu sou, né, na vida real. Então, porque, cara, a internet não é um lugar assim pra viver, pra, tipo, viver. Eu preciso, às vezes, sair um pouco do computador pra ver o mundo lá fora. Porque, cara, ficar no PC todo dia fazendo a mesma coisa, fazendo coisa pra internet,
cansa demais e deixa você com o psicológico abalado, cara. Então, às vezes, eu preciso sair um pouco pra coisar, né, cara? E também porque eu preciso aprender muitas coisas durante essa minha fase da minha vida que eu tô passando. Eu preciso aprender muito, cara, na minha vida real. Então, eu preciso, cara, de um tempo, às vezes. Não, às vezes, né? Eu preciso de um tempo. Eu preciso muito de um tempo. Mas isso não significa que eu vou abandonar vocês, galera. Muito pelo contrário, eu ainda vou continuar aqui com vocês. Caraca, tem um alossauro filhote ali. Bom, galera, mas era só isso. Esse é o motivo, galera, porque eu não tô postando vídeos assim com tanta frequência. Tipo, eu cheguei até a ficar 2 semanas sem postar vídeo. Mas é por causa disso, galera, porque eu tô mais preocupado em cuidar da minha vida real, né? Da minha vida pessoal, né? Da pessoa que eu sou. Do que ficar gravando vídeo pro meu canal, mas. E também porque eu perdi muitos amigos durante esse tempo, né, cara? Por exemplo, o que eu tenho até hoje é o Felipe Sauro, né? Ainda bem que eu não perdi esse amigo, cara. Mas tem uns que eles sumiram. Nem que eu perdi, é que eles sumiram. Por exemplo, o Jurassic Nerd, o Jurassic, que era o Jurassic Gamer. Ele simplesmente sumiu, ele nunca mais apareceu. Cara, esse cara sumiu, ele não apareceu mais. Agora o que me resta é o Felipe Sauro, o Gustavo Paleo Nerd e o Mega Dante. E só, não tem mais ninguém. Tipo, o Arthur, ele sumiu também. O Bomber, né? Ele sumiu também. Ele até participou de alguns vídeos aqui de Era of Terror. Como, por exemplo, o vídeo do Estegossauro. Ele tá lá. Tá? Lá nesse vídeo do Estegossauro que eu gravei no meu canal, muitos dos meus amigos que aparecem nesse vídeo sumiram. Infelizmente, né? Mas eu espero que eles estejam vendo esse vídeo e pelo menos eles voltem. Principalmente você, Jurassic Nerd. Jurassic Nerd, você que é o Jurassic Gamer, né? Se você estiver assistindo esse vídeo, por favor, volte, cara, pro Discord. Volta a me conhecer. Bom, agora vamos aproveitar que amanheceu, que agora vai ficar melhor pra gente enxergar. Eu vou me alimentar aqui. E eu vou até aumentar os gráficos, né, cara? Mas eu tô com medo de aumentar os gráficos e aparecer algum bicho, né, ali na frente ou travar demais. Espera aí que esse para ele come. Isso, come, para, isso. Bom, galera, mas era só isso, tá? Que eu queria falar porque que eu não tô postando vídeo com tanta frequência. É porque eu tô querendo cuidar mais da minha vida real, né? Da minha vida pessoal, né? Da minha pessoa, né? Preciso aprender muitas coisas nessa minha fase da vida. Aí, às vezes, eu preciso sair um pouco do PC pra. Porque durante esses anos eu fiquei com o psicológico abalado de tanto ficar em casa. Eu já fiquei muito em casa durante esses anos. Eu quero sair um pouco de casa. Inclusive, eu tô até fazendo caminhada com a minha mãe. Tá melhorando bastante pra mim. Tá fazendo bem pra minha saúde mental. Que provavelmente vai fazer bem pra vocês, galera. Sai um pouco de casa, né, pra caminhar com a sua mãe ou com algum amigo seu, que faz muito bem, velho. Isso faz muito bem. Mas enfim, galera. E galera, eu queria muito fazer um vídeo sobre um documentário que vai lançar na Apple TV Plus, que é o Prehistoric Earth. Eu acho que é assim o nome do documentário, eu posso estar falando errado, galera. Mas é um documentário que vai ser maravilhoso, porque vai ser meio que um caminhando com dinossauros, só que remasterizado. Vai ter dinossauros com penas, vai ter um monte de coisa, vai ter saurópodes com sacos aéreos no pescoço, velho, vai ser maravilhoso. Não vejo a hora de assistir essa série. Eita, peraí que ali tem uma legião de Rex ali, velho, vão sair correndo. Vamos sair correndo porque eu vi uma, cara, lá, vamos sair lá porque lá no Oásis, eu não sei porque que eu fui pro Oásis, velho. Eu tenho que lembrar que no Oásis tem sempre legião de Rex, né? Tem sempre uma gangue de Rex. Então vamos sair daqui, vamos sair correndo. Pelo menos o para ele rapidão, né? Ele corre rapidinho até. Então, né? A gente vai conseguir fugir deles. E nem vão saber pra onde eu fui. Só não vou ficar gritando, né? Senão eles vão me ouvir, eles vão provavelmente saber onde eu estou. Mas vamos sair. Não vamos lá pro Oásis, que já percebemos que lá não é um lugar seguro, mas nem fedendo, velho. Porque lá tem Rex, tem uma legião de Rex lá. E eu não quero me meter com aqueles Rex, mas nem fedendo, velho. Ufa. Mano, eu espero que aqueles Rex não. Aquela legião de Rex não esteja vindo pra cá, velho. Porque aqueles Rex provavelmente deve estar sedento de sangue, velho. Sedento de carne. Mas fazer o quê, né? Eu vou aumentar os gráficos aqui, galera, pra poder enxergar melhor. Porque senão eu não vou conseguir ter noção do que pra onde eu tô indo. Só que vai lagar um pouco, galera. Desculpe aí, tá? Deve ser porque eu tô na floresta, né? Vou pra um lugar mais aberto, né? Pra não ficar lagando tanto. Mas galera, quando um dia eu tiver a Apple TV Plus, eu quero muito assistir esse documentário, galera. Escreve aqui nos comentários se você já ouviu falar desse documentário. Ah, é uma coisa que eu esqueci de falar, galera, que eu deveria ter falado enquanto eu tava falando do porquê que eu não tô postando vídeo com tanta frequência. Por causa disso, galera, de eu não ficar postando vídeo assim, tipo, sei lá,
2 dias, sei lá, uma, dois. Tipo, lá em 2020, se eu não me engano, eu postava acho que 2 vídeos por semana. Agora hoje em dia eu só posto um vídeo por semana. Mano, tipo, um vídeo por semana. Cheguei até a ficar 2 semanas sem postar vídeo. E por causa disso, o YouTube agora não tá mais recomendando muitos vídeos pra vocês. Aí vocês acabam deixando eu um pouco de lado. Pra falar a verdade, galera, as pessoas parecem que tá me deixando um pouco de lado, galera. Tipo, no meu servidor do Discord não tem quase ninguém conversando. Tá tudo meio, sabe, fora. Tá meio tudo sombrio, né, pra mim hoje em dia, velho. Não sei por quê, velho. Não sei o que tá acontecendo. Mas ok, galera. Eu só quero saber o que tá acontecendo, porque na moral, velho, eu perdi. Muitos amigos meus sumiram, meu servidor tá muito parado, ninguém mais fala lá, e eu não tô mais recebendo tantas visualizações como eu recebia antes, né, cara? É triste. Vai fazer o que, galera? Eu vou ter que agora lutar contra isso, galera, porque senão eu vou ter, mas mesmo assim, com todas essas dificuldades, eu ainda tô aqui gravando vídeo pra vocês. Eu espero que vocês continuem me apoiando, espero que vocês continuem me fazendo feliz, porque, cara, eu sei que eu não tô sozinho, cara. Eu sei que eu estou aqui com vocês sempre. Apesar de eu estar às vezes fora, às vezes ficando 2 semanas sem postar vídeo, eu ainda vou estar aqui com vocês, gravando vídeos para vocês e entretendo vocês, porque eu sei que também, porque eu sei que vocês têm um futuro aí, que vocês também estão querendo ser um youtuber que nem eu aqui. Mas enfim. Bom, essa região aqui que eu fui não é tão aberta assim, mas ok, né? Pelo menos ele vai. Pelo menos está bem mais aberta do que aquela Redwood lá que eu estava. Só que eu tô indo para um outro lugar, tá? Mas para onde eu tô indo, ó, o Oasis é para lá, mas eu não vou para lá, porque lá tem bem Rex. Perdão aí, é porque eu fui arrotar, galera. Mas é porque lá tem Rex, então eu não vou lá mais nem fedendo, velho. Eu ia soltar algum barulho aqui para ver se eu encontro outro para, mas cara, eu acho que eu não vou encontrar não, mano. Ah, e também, galera, porque eu quero muito voltar a gravar com meus amigos, porque eu já não aguento mais, galera, gravar sozinho. Sozinho. Eu já tô cansado de ficar gravando um vídeo sozinho, velho. Cara, nessa época que meu canal tá com 2 mil inscritos, eu devia estar gravando com muita gente, velho. Com muita gente. Mas sei lá, velho, meus amigos simplesmente sumiram, não sei por quê. Mas é complicado, né, galera? As pessoas vai e vão embora, né, cara? É complicado. Às vezes seus amigos, às vezes, somem com o tempo, né? Procuram algum outro interesse e acaba deixando você um pouco de lado. Mas eu sei que eles podem voltar, galera. Por exemplo, o Jurassic Gamer, tomara que ele volte, velho. Porque, galera, eu já não aguento mais ficar gravando sozinho, galera. Já não quero mais ficar gravando sozinho. Eu vou, inclusive, chamar algum amigo meu pra gravar comigo, galera. Eu vou tentar, né? Porque, às vezes, meu amigo também tem uma vida difícil por trás das câmeras, né? Porque, às vezes, não sei se você sabe, galera, mas o seu youtuber favorito provavelmente não faz aquilo lá. Lá, ele provavelmente tem, ele não faz aquilo lá porque, tipo, cara, o YouTube que você gosta, por trás das câmeras, ele é uma pessoa qualquer, velho, uma pessoa como qualquer uma. E ele precisa, às vezes, de um tempo, às vezes ele precisa de cuidar da vida dele, precisa cuidar da pessoa que ele é, entendeu? Se vê meu amigo, eu vou tentar, inclusive, chamar um amigo meu o meu Felipe Sauro pra voltar a gravar comigo, só que como ele também tem uma vida muito difícil por trás do monitor, né, que eu converso com ele, porque ele até hoje é meu amigo virtual, e ele não é mais um amigo virtual, ele deve ser muito mais, eu acredito que ele é muito mais do que isso, ele pode voltar. Mas enfim, galera, vamos continuando aqui, gravando nossa gameplay. E chega de falar, sabe, desses meus problemas que eu tô passando. Eu só queria, mas eu achei importante falar isso, porque senão vocês não vão entender nada do que tá acontecendo. Eu também quero saber o que tá acontecendo hoje em dia, velho. Porque hoje em dia os tempos são tão sombrios pra mim. Muitos amigos meus não sumiram. Eu só tenho só 3 pessoas que ainda conversam comigo no Discord. O meu servidor tá muito parado. Eu só tô gravando sozinho, sozinho o tempo todo. Aí eu não tô entendendo nada do que tá acontecendo, velho. Mas eu vou voltar, galera, a gravar com algum amigo meu, porque eu já tô cansado de gravar sozinho. Já tô muito cansado. O que é chato, velho, gravar sozinho, porque você fica jogando com esse dinossauro aqui, ó, que seria legal jogando com vários amigos, fazendo uma manadinha. Não é uma manadinha, tipo um grupinho de 3, assim. Ia ser divertido pra caramba. Mas, né, fazer o quê? Mas um dia eu sei, mas eu acredito que um dia isso vai voltar, né? Não vou ficar mais nesses tempos sombrios de solidão, não.
Mas eu não desisto, tá? O Drigoizito é Drigoizito. Ele nunca desiste. O Drigoizito sempre vai estar, vai continuar, mesmo em tempos sombrios, como este, que estamos passando agora hoje em dia. Mas era só isso, galera. Agora vamos continuar aqui com a gameplay, senão vocês vão ficar achando que eu vou ficar conversando só sobre problemas, ao invés de ficar concentrando aqui na gameplay. Mas é porque eu achei importante, galera, pra vocês entenderem o que tá acontecendo, sabe? Porque às vezes as pessoas estão... Às vezes eu posso ficar, sei lá, duas semanas sem postar vídeo e vocês não vão entender nada. Então, né? Por isso que eu achei importante explicar isso. Mas agora que vocês já sabem, agora vamos continuar. Só que eu vou ter que descer lá embaixo, velho. Agora que eu lembrei, peraí. Eu não sei se pra onde eu tô indo é o lugar certo, mas eu sei que pra lá tem um lugar lá que vai dar pra gente beber água. Ah, eu preciso descansar, velho. Verdade, eu tô com a estamina muito baixa. Deixa eu deitar aqui um pouquinho, galera, pra descansar, aproveitando que não tem nenhum predador aqui. Bom, galera, anoiteceu, infelizmente, mas já tava anoitecendo, né, quando a gente tava indo lá beber água. Mas, pelo menos, não tem problema, né? Eu não vou gritar, galera, porque eu não vou conseguir encontrar um par aqui, velho. Já sei que tá todo mundo de hack nesse servidor. Até porque, cara, eu vou voltar pra Redwood, só que, cara, eu tô muito longe da Redwood, velho. Também eu tô com pouca estamina. Então, cara, eu acho que eu vou ter que me arriscar, velho. Eu acho que, infelizmente, né, eu vou ter que morrer pros hacks. Porque eu não posso fazer nada, velho. Não tem pra eu não vou passar, eu não vou fazer todo aquele caminho, não. Vamos lá, vamos continuar. Ah, mas pelo menos tem um pântano aqui, a gente pode atravessar o pântano, né? Vamos tentar fazer isso. A gente chega na Redwood, né? Caraca, que aqui é da alta, velho. Aquilo ali. Ah, são acrocantossauros. Eu sei pela cabeça branca que eles têm. Então vamos sair daqui. Tá todo mundo de carnívoro, não tem ninguém de para, velho. É impressionante. Então eu não vou encontrar nenhum parceiro aqui nesse vídeo. Mas pra verdade, velho, em todo vídeo que eu jogo sozinho, eu nunca encontro algum parceiro, velho. É sempre muito raramente. Tanto que, galera, vou contar uma história. Eu tava jogando The Isle, né, acho que foi ontem, né. Eu tava de pack. Aí eu, quando eu encontrei meu parceiro, eu perdi ele por um giga adulto, velho. Aí eu acabei perdendo esse amigo bem na hora que eu conheci ele, né. Pra gente virar parceiro e a gente continuar a minha jornada com o meu... Eita, que isso? É, galera, infelizmente eu fui morto pelo Crocantossauros. Eu tentei correr, mas eu tava com a estamina muito baixa, velho. Eu não sei o que aconteceu, né, ou se esse par é um pouco bugado. Mas, infelizmente, já chegamos na... Mas também eu não vou ficar com raiva porque já chegamos aqui no fim da vida dele, né, fazer o quê? Já estamos adultos, já que já conseguimos terminar a vida dele, né, já chegamos na vida da fase adulta e tudo, né. Mas então, galera, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado, tá? Deixa seu like, se inscreva no canal. Curta minha página no Facebook, me siga no Instagram, que tá aí tudo na descrição. Se você quiser jogar esse jogo, tá aí o link na descrição, tá? É 100% gratuito, não precisa pagar nada. Não sei se você quiser pagar algum dinossauro Game Pass, né? Não sei se é nesse jogo ainda tem Game Pass, né? Mas ok. Tipo, pagar, acho que boost, né? Pra você crescer mais rápido. Mas aí, se você gostou do vídeo, se você não é inscrito aqui embaixo, clica no botão de se inscrever, ativa o sininho pra você não perder nada do canal. E me ajude, galera, a chegar aos 3 mil inscritos, porque tá difícil essa época hoje em dia. E galera... Pera, compartilha o vídeo aí, manda pra algum amigo seu aí, se você tem algum amigo seu aí que gosta de dinossauro e ao mesmo tempo de gameplay, manda esse canal pra ele porque ele provavelmente vai gostar. Então galera, falou!